Oi, gente, vamos lá para mais uma aula. Vamos estudar hoje os aspectos da transformação das paisagens. As paisagens são bem diferentes umas das outras. Nós já vimos vários tipos de paisagens. E a gente sabe que isso é o resultado do modo como construímos uma paisagem, ou seja, do modo como a gente modifica a natureza. A maneira como as pessoas se relacionam com os ambientes é diferente de um lugar para o outro. Existem alguns aspectos naturais que ajudam a modificar a paisagem. Quais são esses aspectos? O clima, o relevo e a hidrografia são alguns desses aspectos. E existem também os aspectos humanos, os aspectos que somos nós que produzimos. E esses aspectos são o trabalho, a tecnologia, a cultura e a política.